drift away. Isso não... Isso é sacanagem, né, velho? Ah, não, de novo! Acho que vou criar uma tag. RG. RD. RD. Pera. Novidade. Claro, né? Tá mexendo sozinho. Ima, puxa. Sai, não. Não. Para. Pronto, tô sem mal, tá ruim. Não. Quase morri com besteira. Fica. Não. Travou. Se tu me... Nossa, sai tão perfeito. Não, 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 para. Para, sem treta, sem treta. Sem treta, por favor. Ah! Não. O que você faz?
Desiste, desiste. Não sei pra que que serve isso aqui. Não, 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 o que é bom. Não. Você não quer me matar, não, né? Gente, eu vou fazer parte dessa aliança, tá? Nunca vi que aliança. Ah, tá. Sai daí. Continua. Aqui, ó. What? Nada. Maneira muito rápida de ganhar XP. XP pedra. Quer me matar, é? Ué, ah não. Ué. Ah não. Não. Nossa, aqui tá cheio. Não. Tem.